me seguindo por quê? Tá me seguindo por quê? Eu quero dinheiro, irmão. Pô, tu pegou o cara errado. Por quê? Tu vai dar uma de herói? Não, não, pessoal. Não tem dinheiro, não. Então tu vai morrer, playboy. Pô, playboy, cara? Que isso, assim tu me ofende, né? Não tenta não, playboy. Não tenta não. Pô, tu vai fazer besteira, parceiro. Para com isso, mano. Coisa feia, né? Falei? Não preciso disso pra me defender, não, parceiro. Vem, cai pra dentro, vem. Ih, vacilão.